A Inter de Milão está escalada, confirmada. Temos no gol Sommer. De Vrij entra com Bastoni na defesa. Çalhanoğlu será titular com Barella pelo meio. E para fechar, uma formação com dois atacantes. Olha, é natural a rivalidade entre times da mesma cidade, mas entre Inter e Milan, o negócio sai faísca, Caio. Vem da origem dos clubes essa rivalidade, Villani. No começo, muitos queriam que o Milan fosse só para jogadores italianos. Alguns discordaram, saíram do clube e formaram a Internazionale. Isso explica, inclusive, o nome do clube. E tá aí, a equipe do Lecce para você. O esquema é o 4-3-3. Só 3 jogadores no meio-campo, 2 pontas abertos. A opinião é do Caio. Vão para cima, Villani, vão para ganhar. Vida dura para a marcação do adversário, hein? Esses pontas podem tanto partir para o fundo, como cortar para o meio e bater no gol. Quero ver, apita o árbitro, começa o jogo, a bola começa a rolar, você é o nosso convidado. Vamos ver como se comportam as equipes nesses primeiros minutos. Lautaro Martínez. Vai ganhando o campo a Inter. Bola enfiada para correr. Se estica como dá e salva. Veio o escanteio curto. Lautaro recebe. Boa defesa, vai bem o goleirão. Escanteio, lá vem a cobrança. Çalhanoğlu bate, escanteio. Afasta a bola cruzada, afasta mal, segue o perigo. Lautaro Martínez. Gol! Rápido! Para abrir o placar logo no começo. Vamos ver o replay? Tudo começa com essa péssima tentativa de afastar o perigo. Mas olha para onde ele manda essa bola. Aí não tem perdão. Foi uma falha defensiva grave que acabou custando caro. Eu confirmo, placar 1-0. Chega rasgando limpo para recuperar a bola. Cizai. Lautaro recebe. A bola muda de dono. Barella. Barella. Chega bem na área e corta. Mkhitaryan com ela. Corta contra a própria linha de fundo, escanteio. Ele toca curto, não cruza. Çalhanoğlu. Dá a ponta, corta para dentro. Bola para o Mkhitaryan. Desarma bem, sem falta na área. É falta. Carrinho Marcelo desgovernado, falta complicada. E vem cartão amarelo para ele. Joga pendurado, tem que tomar cuidado. Çalhanoğlu. A Internazionale toca, toca, toca. Com paciência, cabeça no lugar e bola no chão. De voleio pro gol. Salvo o goleiro. Pertinho, pertinho, Caio. Finalização a queima-roupa. Que defesaça, Villani. Bola curta, pode ser ensaiada. Mandou direto. Nananina não desta vez. Pega o goleiro. Se o goleiro não salvasse, era o segundo gol dele hoje. Bateu curtinho, não manda na área. Çalhanoğlu recebe. Quero ver! Para no goleiro, tem rebote. A bola vem mansa, fica fácil nas mãos do goleiro. E que primeiro lance, que primeira defesa, Caio. Uma defesa sensacional. Ele tá ligado no jogo e tá com o reflexo em dia. Ele vai ganhando metros, vai ganhando campo. O marcador já ficou para trás. Saiu o goleiro. Perdeu, mas que moleza ele deu pro goleiro, Caio. E olha que tava cara a cara. Não dá para finalizar assim em cima do goleiro de tão perto. Tá livre, pode descer pelo lado. Tiro de meta. Apresenta a bola para ele. Lautaro. Passe para o Barella. Vencendo, sem pressa. Vão girando a bola no próprio campo. Mkhitaryan. Tentou pro gol. Espetacular a defesa. Agora a imagem da EA Sports confirma para você, com o uso da tecnologia, não foi gol, Caio. Villani, a gente já tinha visto, mas não custa rever com o apoio da tecnologia, até para deixar bem claro que ela não entrou. Pegou na trave. Acabou. Termina o primeiro tempo. Daqui a pouquinho tem mais. Recomeça o jogo, tem bola para rolar na segunda etapa. A Internazionale vai ganhando por um gol. Aparece a opção por ali. Recupera a defesa esperta. O ataque tá morto. Sobra campo para jogar, dá para puxar o contra-ataque. Segue no contra-ataque. Manda o cruzamento para longe. Thuram. Foi falta, no entanto, o árbitro dá vantagem, é da Inter. Parou, narrador tá louco, não houve vantagem, foi falta. Subiu a placa, vai ter alteração em campo. A falta bem demais, não deixa a menor chance de defesa. Pilani, isso é repetição, é treinamento. Você tem que ter muita dedicação para chegar nesse nível. O grande mérito foi ter a coragem e a confiança para arriscar de tão longe. É difícil demais meter um gol dali. E Esportes informa, 2-0 no placar. A Inter de Milão vai se mantendo soberana com a bola. E ter a bola significa tirar qualquer chance de reação do adversário. O placar é confortável e não deve mudar. De Francesco chega bem para retomar a posse de bola na defesa. Lautaro recebe, cortou, pressão no ataque. É agora para fazer. No puro tempo de reação, que defesa é essa, Caio? E de muito perto. Que milagre fez o goleiro agora, Villani. E o passe não chega, por pouco, é só arremesso. O técnico resolve mexer no time. De Francesco. Lançamento pelo alto, perigoso. Opa, a infiltração seria boa, subiu a bandeira, Caio. Faltou um pouquinho de sincronismo na hora que a bola foi enfiada. Partiu muito cedo para o lance. Lautaro Martínez. Mkhitaryan com ela. Intervenção para salvar na área de defesa. O apito final se aproxima. É para fazer a galera voltar feliz para casa, Caio. Sobraram em campo, amigo. Futebol nem sempre é justo, mas hoje foi. Prevaleceu o time que jogou mais bola e foi mais objetivo o tempo todo. E eu não duvido que ainda tentem ampliar para 3 a diferença no placar nesse fim de jogo. Lautaro Martínez. Lá no canto alto à esquerda, você observa, faltam 10 minutos para acabar o jogo. Olha só, bateu! Bloqueia a finalização. Jogo parado, substituição na Inter. Cobra, atenção, na área. Tentou afastar o cruzamento, não deu. Segue o lance. Çalhanoğlu. A defesa recupera a posse de bola. Opa, pode pintar um contra-ataque aí, quero ver. Perdeu, o lance era bom. Era um contra-ataque promissor. Tá acabando, 43, segundo tempo. Vai pro gol, pra fora. A bola passa com um capricho, raspando a trave e saiu. Ele bateu bem, consciente, mas ela acabou saindo. Teremos mais 2 minutos de acréscimo. Mkhitaryan. Lautaro Martínez. Termina o jogo com a vitória da Inter. Foi uma atuação sólida, uma vitória por 2 gols de vantagem que com certeza vai aumentar a confiança de todo o elenco, Guga. No destaque, que atuação individual, Caio. Eu acho que ele está saindo de campo satisfeito sim, Vilani. Conseguiu marcar o gol dele, meteu bola na trave e o time ganhou o jogo. No geral, foi uma boa atuação.